Fala aí pessoal do canal Faça Você Mesmo, estou aqui com esse paneleiro aqui ó, Anitta V1 Mostrar o procedimento aí de montagem dele pessoal, usando aí o manual e partes de vídeo aí, beleza? Então vamos aí a montagem Pessoal, esse aqui é o kit aí de montagem né, entre parafusos e peças, vou seguir aqui a ordem a letra A aí se refere ó, a 12 peças desta cavilha menor aqui, pessoal. Separei aqui to todas elas aqui, todas as pecinhas. Letra B, pessoal, se refere aí a quatro dessas cavilhas maiores aí, beleza? Letra C, 48 parafusinhos Philips aqui, os menorzinhos que vem no kit, beleza? O letra D, pessoal, são 16 desse parafuso Phillips. Esse aqui, ó, mais compridinho um pouco. Temos também aí o letra E. 8, pessoal, desse daqui que vai fixar aí os puxadores do armário. Letra F, pessoal, se refere a 4 aqui, ó. Que é para fixação na parede, são os maiores aí, os parafusos maiores que vêm. Esse aqui se refere aos preguinhos, letra G, pessoal, 40 preguinhos aí. Virando aqui a página, pessoal. Continua aqui, ó, quatro desses é, que unem, né, uma parte na outra aí, são esses quatro aqui, pessoal. Beleza? Aí nós vemos aqui, letra L, ó. Se refere a esses fixadores aqui das dobradiças de pressão. Letra J são as próprias dobradiças aí, pessoal, de pressão aí dos armários, beleza? Letra K se refere a esse fixador aqui, pessoal. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Ó, esses daqui que vai dar suporte aí para colocar o armário na parede. São quatro. O L quer dizer a bucha, tá pessoal? Que vai na parede. O M, pessoal, é a tampa. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Essa tampa de plástico, ó. Só para cobrir esse outro aqui do lado, ó. Que é o suporte que eu tinha mencionado? Aí temos aqui letra N. Não está aqui. Vou pegar, pessoal. Letra N. Espera aí que eu já volto mostrando aí letra N e letra O. Aqui, pessoal. Letra N se refere a esses puxadores. São quatro, beleza? E letra O. São plástico aqui que vai unir o forro de trás, pessoal. As tabuinhas que vão pregadas atrás do armário. Beleza? Essas são as peças aí então. Aí, pessoal, temos também as placas de madeira aqui enumeradas. Ok. As de número 29, pessoal. Separei aqui. São três, tá? chamada de base tampo. Beleza? Depois, pessoal, nós temos aqui número 2 e número 33, elas são também iguais, só só são invertidas o lado, tá? São os lados inferiores aí que vai ficar na parte de baixo do nosso paneleiro beleza temos aqui a parte número 30 pessoal é o tampo intermediário tá ele é um pouquinho maior aí da, do que as outras tábuas que vão de forma plana aí Inclusive, muitos colocam um micro-ondas em cima dela depois. É a tábua 30, ok? Tábua 32, pessoal, e 31 são as laterais superiores do paneleiro. Ok? 25, pessoal, que tá, tá na demonstração aqui, são essas tabuinhas aqui fininhas para pregar no fundo do armário, ok? São quatro idênticas. Deixa eu ver se tem mais alguma aqui. 18, pessoal, número 18. São quatro aí, ó. Porta, tá? São as portas do do paneleiro, beleza? Idênticas também. Acho que era isso mesmo, pessoal. Que tem a descrição aí de cada parque aí, ó. Então vamos aqui ao primeiro passo, pessoal. Inserir a cavilha B. Tá ok? Nas laterais, ó. Esquerda, superior e direita. Superior tá aqui, ó. Vai duas de, em cada uma, beleza? As cavilhas aqui. E também temos a cavilha A, pessoal, que vai nessas três aqui de número 29, beleza? Tá aí, ó. Passo 2, pessoal. Vamos pôr aqui esses essa união que eu chamo assim de letra H com parafusinho C. Fixar aqui, pessoal, a lateral esquerda inferior e lateral direita inferior, beleza? Tá aí, pessoal. Dessa forma aí. ó Ok, número 3, pessoal. Veja aí que nós vamos ao parafuso de. Para unir essas partes aí, ó. Ok? As laterais com o fundo do armário aí. Com esse parafuso D. Vai ficar deste jeito aí, pessoal. Ó. Ok? Essa é a parte que fica abaixo do seu paneleiro. O número 4, pessoal, ó, vamos usar o parafuso D para unir aí as laterais superiores com as placas 29 e também a placa 30. Tá aqui, ó, as duas 29 aqui atravessadas, pessoal, eu tô pondo a lateral aí, ó. Não se esqueça, pessoal, que tem um lado do armário que é o acabado. Sempre tem que manter ele igual em todas as placas, tá? O lado que tem o acabamento. Esse parafuso D aqui, pessoal, vai aqui, ó, também. Unindo aqui esse tampo intermediário. Beleza? Dos lados aqui. Agora vamos pôr aqui esse tampo, pessoal, intermediário aqui, ó. Fixar, lembrando que ele é um pouquinho, ele passa mesmo um pouquinho aí da frente do armário, é um pouquinho maior, tá? Ele é feito assim mesmo. Veja aí o ressalto que tem, ó. Fica dessa forma aí, pessoal. E a cavilha ali já ultrapassa ele para Receber a parte inferior do armário, a qual nós havíamos montado lá de primeiro, tá? Nos inserir aqui o parafuso também, tá ok? Para fixação dele. Olha aí pessoal, agora nós vamos então fazer a junção aí da parte inferior ó, com a parte superior. Agora pessoal, nós vamos usar aí o parafuso C para fixação aí dessas partes, tá? Através do suportezinho aí que já está nele, esse aqui, ó, tá vendo? Basta agora parafusar aí com o parafuso C, o um menorzinho. E olha aí, pessoal, o jeito que ele fica aí, ó. Praticamente a parte do esqueleto dele está montada já, pessoal. Fica desta forma aí, ó, tá vendo? OK. Continuando aqui, pessoal, ó, Passo 6, agora é pregar aí o fundo, pessoal, com os preguinhos aí, beleza? Dessa forma aí, ó. OK, pessoal. Pregar o fundo aí. Fica desta forma aí, pessoal, depois que o fundo foi pregado, ó. Joia? Passo 7, pessoal. Vamos pôr agora o suporte aí que vai fixar o armário na parede. Ele vai dessa forma aí, ó. Através do parafuso seu o menorzinho aí. Deste jeito aqui, pessoal, ó. OK. Dois parafusinhos aí fixando ele. E do lado do fundo, pessoal, fica o espaço para inserir o parafuso que vai na parede, tá? Aqui vai os parafusinhos menores. Ó. Desse jeito aí, embaixo também, pessoal dois em cima e dois aqui na parte inferior aqui ok agora a fixação na parede pessoal daqui para frente né não tem muito segredo é demarcar mesmo o local na parede para fixação do armário antes de pôr as portas pessoal Olha aí, eu vou fixar ele, eu vou demarcar aqui os lugares da furação. Coloca ele bem no prumo, pessoal, para não ficar torto. Essas são as buchas parafuso, né? Nós vamos utilizar quatro. Pronto, pessoal, tá aqui já as buchas. E agora vamos utilizar este parafuso, que é o maiorzão aí para fixação. E olha aí, pessoal. Tá aí afixado. Beleza? Na parede já. Passo de número 11, pessoal. Tem esses tampos aqui, lembra que eu havia mencionado, que vai para cobrir aqui essa parte do suporte olha só aí fica a seu critério: colocar ou não também. Tá esse tampinho aqui. Passo número 12, pessoal. Vamos inserir as dobradiças de pressão nas portas. Tá a fixar elas aí com o parafuso C o menorzinho. Desse jeitinho, aqui ó, em todas as portas. Tá. Nas laterais, pessoal, nós vamos afixar o suporte aí dessas dobradiças. E olha aí, pessoal, já estão colocadas as portas aí do paneleiro, beleza? Dessa forma aí, ó. Praticamente finalizamos, mas ainda há aqui os puxadores, pessoal. Que nós vamos colocar aí desse jeito aí, ó. Ok? Dessa forma aí. Beleza, pessoal? E aí está o nosso paneleiro. Se gostou, pessoal, deixa o seu like, se inscreve no canal e até a próxima.